E as notas do Enem, prova que foi realizada em novembro do ano passado, foram divulgadas hoje pelo Ministério da Educação. O resultado pode ser acessado no site do INEP e, com o resultado em mãos, os candidatos podem tentar uma vaga na universidade através do SISU e do ProUni. O Neto Mota está ao vivo com informações de como o estudante pode ter acesso. Neto, com você. Olha, Bruno, e as notas da prova do Exame Nacional do Ensino Médio foram disponibilizadas aos candidatos por meio do enem.inep.gov.br. Somente aqui em Alagoas são mais de 7 mil vagas em universidades públicas que serão disponibilizadas pelo Sistema de Seleção Unificado. Para se ter uma ideia, 5.423 dessas vagas serão somente na UFAL. Eu estou aqui ao lado justamente do representante do SISU na UFAL, o Zeux Moraes. Zeux, boa noite, seja bem-vindo aqui ao Cidade. Os candidatos estão, né, naquela euforia, porque esse é o primeiro dia, mas as inscrições na UFAL eles vão poder fazer a partir de quando e como é que se dá esse processo? Boa noite. Então, com as notas do Enem, né, os candidatos podem fazer a escolha dos cursos a partir de segunda-feira. As inscrições acontecem no acessounico.mec.gov.br. Eles precisam acessar com o login deles. E com essa nota que eles começaram a ter acesso hoje, eles podem fazer a escolha em um dos cursos, podendo escolher até dois cursos ofertados em todo o Brasil. E aí vai começar aquele processo onde os candidatos acompanham também a média de cada curso, né? Como é que funciona? Exatamente. Esse processo de seleção, ele faz um ranqueamento a cada dia, né, das notas dos candidatos. Então, à medida que os candidatos vão se inscrevendo, o sistema faz um ranqueamento e lança a nota de corte, que é a nota do último candidato que entraria dentro das vagas. Então, é interessante e muito importante que os candidatos fiquem atentos ao sistema de inscrição para que não fiquem de fora das vagas. Então, sempre que houver uma escolha de um curso, ele acompanha também no dia seguinte para saber se está dentro das vagas ou não. Caso não estejam dentro das vagas dos cursos, eles podem fazer essa troca de curso quantas vezes eles quiserem dentro desse período, de 22 a 25 de janeiro. Em relação aos dados do próprio aluno, a UFAL consegue os dados já baseados em todas as informações que foram colocadas na prova do Enem ou tem que fazer novamente todo o cadastro, colocar lá a documentação? Não, basta somente eles acessarem o site do SISU para fazer a escolha dos cursos e quando houver o resultado final, a UFAL vai obter todos esses dados para poder fazer as convocações para a matrícula. E mais ou menos quantos cursos ficam disponíveis aí para os candidatos do SISU? Na UFAL são 109 cursos em todos os campos, né? Não só aqui na capital, como também no interior. Então, todas essas oportunidades de mais de 5 mil vagas para os cursos que a gente tem aqui na UFAL ofertando no estado de Alagoas. Zeux, muito obrigado pelas informações, tá? Bruno, a gente lembra que aqui também, né, em Alagoas, tem o Instituto Federal de Alagoas, que tem curso superior também pelo SISU, a Universidade Estadual, né, UNEAL, e por aí vai. Vamos lá agora aguardar e auxiliar, né, com as informações desse candidato que deve estar aí muito eufórico para entrar na universidade. Volto para você.